Muito boa tarde, sejam bem-vindos a mais um webinar do Comitê Paralímpico de Portugal sobre classificação funcional desportiva. Esta sessão é a sétima e última de um ciclo que hoje termina e que esteve diretamente relacionado com a série de vídeos sobre classificação funcional desportiva que o Comitê Paralímpico exibiu a cada quarta-feira nas últimas 7 semanas. O webinar de hoje é dedicado à classificação funcional desportiva na área motora e tem como intervenientes, que desde já aproveito para cumprimentar e agradecer a presença, a Presidente da Comissão de Classificação da Federação Internacional de Basquetebol em Cadeira de Rodas, Regina Costa, o Selecionador Nacional de Parabadminton, Diogo Silva, e o Atleta de Paracanoagem, Floriano Jesus. Mas ainda antes de passarmos à nossa conversa, vejamos o episódio que enquadra o debate aqui realizado. Como é classificado o atleta com deficiência motora? Para poder competir, o atleta necessita que a sua capacidade física seja determinada através da avaliação da força, coordenação, flexibilidade, altura e o comprimento dos membros. Para tal, o atleta é avaliado através de um conjunto de exercícios pelo médico, fisioterapeuta e técnico desportivo. Após a avaliação, é atribuída ao atleta uma classe desportiva, que varia de acordo com o impacto que a sua limitação física tem na prática de uma determinada modalidade. Comprovada a deficiência motora e determinada a classe desportiva, o atleta fica elegível para competir no desporto paralímpico. Comecemos então esta conversa com a Presidente da Comissão de Classificação da Federação Internacional de Basquetebol em Cadeira de Rodas, Regina Costa. Boa tarde. Olá, boa tarde. Boa tarde. O basquetebol em cadeira de rodas é, como sabemos, uma modalidade paralímpica. Começo por lhe perguntar que tipos de deficiências são válidos para a prática desta modalidade e como funciona o sistema de classificação dos atletas. Bom, os tipos de deficiências, como nós sabemos, é um mundo. E como esse mundo gigante que é dizer qual é o tipo de deficiência, é assim, é deficiência motora e tem que afetar um ou os dois membros inferiores. Essa é a condição sine qua non para se poder praticar o basquete em cadeira de rodas. Agora, os tipos de deficiências, dizer que é um pólio, que é um poliomielite, sequelas de pólio, se é uma lesão vertebromedular, um amputado, isso, todos esses estão incluídos. Mas depois também há todo outro tipo de deficiências e patologias que nós sabemos que são diversas. A questão é que tem que afetar os membros inferiores e tem que ser uma condição permanente. Não pode ser após uma cirurgia, ainda há possibilidades de recuperar. Aí não, temos que esperar todo o período de recuperação e então fazer a avaliação se poderão ser elegíveis ou não para participar. Como é feito o sistema de classificação? Como neste momento nós estamos um pouco numa transição de ficarmos de acordo com todas as regras do Código de Classificação do Comitê Paralímpico Internacional, porque o basquete em cadeira de rodas foi das primeiras modalidades a ter um sistema de classificação funcional. Quase todas as modalidades nessa altura ainda tinham um sistema médico. De pôr toda a gente na marquesa, de testar tudo o que era músculo, testar reflexos com picadelas de alfinetes e etc. Isto foi tudo muito no início e uma lesão vertebromedular deste nível é esta classe e não interessava se era completa ou incompleta. E o basquete começou com o sistema funcional há muito tempo. Desde há uns anos para cá, depois quando o Comitê Paralímpico Internacional criou o Código de Classificação, com muitos dos pioneiros do basquete envolvidos nessa criação, porque havia muitas modalidades que não tinham nenhum sistema de classificação, e então começou-se a juntar um bocadinho o sistema médico existente há muitos anos com o sistema de classificação funcional. Pronto, nós neste momento estamos nesse período de transição, mas eventualmente vamos ficar de acordo com o código de classificação do IPC, e a classificação é feita primeiro, há uma avaliação se o atleta é elegível ou não. Ou seja, se tem uma condição, uma patologia, uma condição de saúde que vai levar a uma incapacidade elegível, e então depois é atribuída à classe com observação em campo, com observação em jogo.
neste momento, portanto, é como estamos. Portanto, são dois momentos em que inclui num deles uma observação prática, não é? Em situação de momento competitivo, sim. É isto? Sim, de treino e jogo. Muito bem. Passemos agora ao selecionador nacional de para badminton, Diogo Silva. Boa tarde, Diogo. Boa tarde. O para badminton tem atualmente dois atletas no programa de preparação paralímpica, o Diogo Daniel e a Beatriz Monteiro. Mas o desenvolvimento desta vertente da modalidade para pessoas com deficiência em Portugal é ainda relativamente recente. Podes-nos descrever como decorreram os primeiros passos do para badminton em Portugal e qual é a situação atual em termos de atletas em atividade? Bem, o para badminton em Portugal, como tu disseste, tem uma vida curta ainda, portanto, as primeiras classificações aconteceram apenas há 2 anos, sendo que o momento em que a Federação Portuguesa de Badminton começou a olhar de uma forma mais séria e mais determinada para o badminton aconteceu há cerca de 4 anos. Nessa altura, começou-se por fazer uma divulgação ainda muito, muito ligeira. Há cerca de 3 anos eu participei num curso de treinadores de para badminton organizado pela Federação Mundial de Badminton em conjunto com a Federação Europeia de Badminton. Esse foi o meu primeiro contacto com o para badminton e foi também o primeiro contacto oficial da Federação Portuguesa de Badminton com o para badminton, no sentido em que eu já estive presente nessa formação enquanto elemento da equipa técnica nacional. Depois dessa formação, nós já tínhamos 2 atletas identificados, que foram os 2 atletas que tu mencionaste, a Beatriz Monteiro e o Diogo Daniel, que competiam no nosso circuito nacional de badminton, onde nós não temos ainda desporto adaptado, não temos ainda classes de para badminton com competição nacional. Eles competiam normalmente com outros atletas da sua idade. Neste caso estamos a falar de 2 atletas muito jovens, que na altura em que foram classificados tinham 12 e 14 anos respectivamente, portanto agora já estão a entrar na fase da adolescência, e essa foi a altura em que realmente o projeto para badminton em Portugal ganhou velocidade. Nós participámos na nossa primeira competição em junho de 2018, que foi o momento em que o Diogo e a Beatriz foram classificados, e desde essa primeira participação deles, temos conseguido participar em todas as provas de para badminton que se realizam na Europa, e conseguimos já no âmbito do projeto de preparação paralímpica, que eles marcassem presença também já em 2 torneios fora do continente europeu, nomeadamente na América do Sul, no Brasil e no Peru, em 2 torneios que se disputaram no início deste ano. E que foram também os últimos torneios que eles puderam disputar, tendo em conta a situação que vivemos atualmente. Mas a partir do momento em que eles foram classificados, aliado ao facto de serem 2 atletas muito novos, e aliado também aos resultados que eles foram conseguindo desde muito cedo nas provas de para badminton, isso foi uma ajuda super importante para divulgar esta vertente do badminton. Porque conseguimos chegar a mais pessoas, começámos a participar ativamente nas atividades de divulgação do próprio Comitê Paralímpico, com os dias paralímpicos que são organizados em diversas localidades, e nós temos conseguido marcar presença desde então. Dentro do próprio meio do badminton começou a haver uma sensibilização maior para o badminton. Desde essa altura já conseguimos identificar mais atletas para o badminton. Neste momento, se tivesse decorrido o Campeonato da Europa em outubro, que foi adiado, já teríamos conseguido classificar mais 3 atletas, e entretanto já temos um 6º atleta também identificado e que está a participar nos estágios da Seleção Nacional de para badminton, e temos também já vários contactos de clubes, no sentido de procurar saber se alguns dos seus atletas se enquadram em alguma das classes
do para-badminton. Portanto, resumindo um bocadinho esta resposta, portanto, apesar de uma vida um bocadinho curta, tendo em conta também aquilo que são os números de atletas do próprio badminton, temos vindo a crescer com passos pequenos, mas passos seguros em termos de para-badminton, não só ao nível da divulgação, mas também já ao nível de atletas que conseguimos chegar e que conseguimos observar para, no futuro, eventualmente, conseguirmos que eles estejam classificados e possam participar também no circuito internacional de para-badminton. E ótimas perspectivas de evolução futuras da modalidade em Portugal, como vimos. E do para-badminton vamos para a paracanoagem, com o paracanoista internacional português, Floriano Jesus. Boa tarde, Floriano. Olá, boa tarde. Boa tarde. O Floriano dedica-se atualmente à paracanoagem, mas a verdade é que começou o seu percurso desportivo nesta área do desporto para pessoas com deficiência, no basquetebol em cadeira de rodas. Floriano, queres-nos contar a história da tua carreira desportiva desde a entrada para o basquete até à chegada à paracanoagem? A minha chegada no basquete, ou melhor, no desporto adaptado, foi através do centro de reabilitação no Rios Pais, através da fisiatra doutora Arminda, em que achou importante o desporto ser inserido na reabilitação dos atletas, ou neste caso dos utentes que estavam internados com lesões vertomedulares. Nós constituímos então uma equipa lá de basquete no Rios Pais, que também teve poucos anos de vida, porque entretanto houve lá incompatibilidades entre a equipa e a administração. Entretanto, precisei mudar de habitação e de residência. Fui viver para Montemor, em que nesse período senti necessidade de continuar a desenvolver a parte superior do corpo, os membros superiores, o tronco, para o uso dia-a-dia. E apareceu-me então a paracanoagem, que também foi um desafio aqui para quem me está a acompanhar desde o início, para os meus treinadores e para o clube, neste momento. Estou a representar o clube infante. Entrei então na paracanoagem, só em termos de fisioterapia, nada mais. A competição apareceu depois, em que vi uma prova nacional que se realizou cá em Montemor, na pista do Centro de Alto Rendimento, e vi que os participantes que estavam na prova, que com as dificuldades que tinham, eu também conseguia competir. E então foi aí que eu comecei a fazer a competição nacional. Consegui obter o resultado para ser chamado a uma prova internacional de canoagem. Neste caso foi em 2016, na Bulgária. Depois continuei a fazer parte da equipa nacional da paracanoagem. Em 2018, fizemos a preparação para o Mundial, uma vez que ia ser realizado aqui em Montemor. E foi aí que eu consegui entrar no projeto paralímpico, até hoje, que neste momento estou a disputar o apuramento para os Jogos Olímpicos de Tóquio. Então, o que me dizes é que... Resumidamente, foi assim o meu percurso. Então, o que me dizes é que foi o facto de perceberes cedo que o desporto te fazia bem, fisicamente, depois motivou esta tua carreira, que depois passou para a competição e para o alcanhamento, é isto? Sim, o desporto neste momento faz parte da minha vida e faz parte da minha fisioterapia diária. E, se não fosse o desporto, não conseguia fazer certas coisas diariamente, nomeadamente, por exemplo, passar do chão para a cadeira e da cadeira para o chão, esse desporto que eu tenho vindo a fazer, não o conseguia fazer. Sem isso, não o fazia. E neste momento faço facilmente e, nomeadamente, passar a cadeira por dentro do carro e etc.
são movimentos que nós usamos diariamente e os membros superiores têm que estar sempre prontos a serem utilizados. E a canoagem puxa muito por eles, como é sabido. De que maneira. Regressamos à Regina Costa. Sabemos que os processos de classificação funcional desportiva no desporto paralímpico estão em constante evolução e aperfeiçoamento. Regina, enquanto responsável desta área da Federação Internacional de Basquetebol em Cadeira de Rodas, quais são os principais desafios com que se tem deparado e quais são os pontos que têm vindo a ser corrigidos? A principal dificuldade que temos tido é porque há muitos atletas a quererem participar, muitos. Nós temos pessoas, às vezes, fazem uma cirurgia ao joelho, mas como eram praticantes, jogavam basquete, e então depois veem o basquete em cadeira de rodas e veem que continua a ser uma modalidade apelativa, competitiva, e então pensam que, ok, é o suficiente, ok, tenho uma lesão no joelho, já não consigo praticar como queria, se calhar na primeira divisão, etc., e então quero ir participar no basquete em cadeira de rodas. Nós, na Federação Internacional, sempre tentámos ter uma perspectiva de ser o mais inclusivos possível. Não uma pessoa com uma lesão tão simples, mas quando já há uma certa degeneração a nível articular e outras situações, e por que não deixá-los participar e por que não abrirmos um bocadinho as nossas portas e sermos um bocadinho mais inclusivos. E quando começou isto, depois havia muito aquela estigma de então, mas o verdadeiro lesão vertebromedular, os jogadores das classes mais baixas, que não têm qualquer hipótese de praticar outra coisa qualquer, não vai ser injusto para eles, não vamos estar a tirar o lugar deles numa equipa. E nós, pronto, começámos todos a pensar um bocadinho nisto e falámos com os próprios atletas, falámos com atletas com as lesões vertebromedulares, com as ditas classes mais baixas, no basquete são as classes mais baixas, e depois falámos com os atletas que, vamos supor, um amputado a nível só de um pé, ok? Que se nós pensarmos sentados numa cadeira de rodas, se calhar a nossa função a nível do tronco e isso tudo não muda muito. E fomos falar com esses atletas, e o que é que vocês acham e o que é que não acham? E a resposta gira que nós tivemos de atletas já com participações em campeonatos do mundo e em jogos paralímpicos, etc., já com uma certa experiência, e eles disseram, não, por nós tudo bem, até mesmo pessoas sem deficiência poderão vir participar, porque eles, para me tirarem lugar na equipa, têm que treinar tanto ou mais do que eu, porque se calhar eu já estou um bocadinho mais habituada a lidar com a cadeira de rodas e eles não. E então isto é uma questão de, se eles me querem tirar lugar na equipa, então eles que vão treinar. E os próprios jogadores das classes mais baixas disseram que não são eles que vão tirar o lugar, porque isto, eles dizem um bocadinho assim, quem me pode tirar lugar é um jogador com uma classe igual à minha. E esta foi uma dificuldade que nós nos fomos deparando, era até que ponto é que nós podemos ser inclusivos, até que ponto é que podemos abrir a porta. Porque senão também começamos aqui a abrir alguma porta e a fechar outras. E a tirar oportunidades, a se calhar a atletas que não têm outra oportunidade de participar noutras modalidades. Esta tem sido a nossa dificuldade. Com esta inclusão agora com o Comitê Paralímpico Internacional e com o código de classificação do IPC, uma das dificuldades que estamos a ter é essa, porque nós éramos um bocadinho mais inclusivos e o código, da forma como foi construído e tudo isso, é um bocadinho mais restritivo. E aqui é que está a haver assim um bocadinho, mas tal e qual como todos os sistemas de classificação no basquete, na canoagem, no badminton, todos eles vão evoluindo. Nós também continuamos a acreditar que o código de classificação, e já tem evoluído desde a altura que foi criado até agora, já tem evoluído, e essa tem sido a maior dificuldade, é até que ponto podemos ser inclusivos e até que ponto é que podemos fechar a porta. E essa eu penso que é a maior dificuldade. E depois é porque estamos a lidar com situações, ok, se é um amputado, se é uma lesão vertebromedular, se é sequelas de poli, são tudo coisas conhecidas. E quando são aquelas distrofias, ou às vezes aparece casos que apareceu uma patologia porque foi mordido por um mosquito e houve uma reação alérgica do corpo todo e a pessoa perdeu função muscular. E então são estes os casos que nós depois nos debatemos. Então, mas estes não dá para encaixar
naqueles quadradinhos nas prateleiras que já estão feitas, estes são os que saem fora, e só porque não têm o nome, a etiqueta, vamos pô-los fora ou vamos incluí-los? Esta tem sido sempre a maior dificuldade na questão da inclusão ou não dos atletas na modalidade. E, resumidamente, quais é que são as classes concretas que existem no basquete? No basquete é desde 1 a 4,5, sendo que o jogador 1 é a classe mais baixa, é a lesão vertebromedular mais alta, praticamente o movimento é braços, ombros e cabeça, e o jogador de classe 4,5 é o jogador de classe mais alta, é o que tem menos incapacidade. Pode ser a tal questão de só da amputação do pé, muitas vezes a incapacidade mínima vai em termos de amputação é se faltar o primeiro raio do primeiro dedo do pé, dedo grande, vá, já é uma classe 4,5, será uma classe 4,5. Aqueles jogadores que nós temos a falar com problemas articulares e isso tudo, poderá ser uma classe 4,5 ou não. Ok. E depois as equipas têm que respeitar o equilíbrio entre as classes, sim, não é? Sim, pois essa é a questão, e pronto, um bocadinho obrigada pela pergunta, que é a questão de não roubar o lugar da equipa, porque os 5 jogadores que estão em campo a jogar uns contra os outros, a soma das classes tem um total máximo de 14 pontos a nível internacional, okay? Por isso ficam as duas equilibradas em termos do que se diz capacidade funcional. Pois o resto é quem treina mais. Ok. Pegando exatamente neste tema e viajando para o para-badminton, sabemos também que o para-badminton também tem várias classes que abrangem vários tipos de deficiência, podendo inclusivamente ser praticado por atletas em cadeira de rodas. Diogo, podes descrever o essencial das diferenças entre as várias classes e a quem se destinam? É interessante ouvir um bocadinho aqui a experiência da Regina, porque nós entramos numa fase do para o badminton em que, como referi há bocado, que foi há pouco tempo, e nós entramos numa fase em que o para o badminton só tem neste momento 6 classes funcionais. Parte do nosso trabalho era conhecer também um bocadinho o histórico do para badminton, e durante muito tempo o para badminton teve 12 classes funcionais e que entretanto foram reduzidas para as 6 atuais. Como tu mencionaste, algumas dessas classes podem ser, são disputadas por atletas em cadeiras de rodas. Temos 2 classes que são disputadas em cadeiras de rodas, que é o Wheelchair 1 e o Wheelchair 2. Portanto, a distinção entre eles centra-se principalmente ao nível da função que os atletas têm em termos de tronco, porque no caso da nossa modalidade o movimento ao nível do tronco é fundamental, e o facto de ter mais amplitude de movimento nessa área pode fazer a diferença entre a capacidade que um jogador tem para jogar com um determinado nível a nossa modalidade. Portanto, temos 2 classes para cadeiras de rodas, as restantes classes são classes que se jogam como o badminton não adaptado, portanto jogam-se de pé. Temos 2 classes, que é o SL3 e o SL4. O SL vem de standing lower, quer dizer que os impedimentos físicos acontecem ao nível dos membros inferiores. Mais uma vez, a distinção entre as 2 classes prende-se com o nível de impedimento que os atletas têm, sendo que uma das capacidades que normalmente distingue um atleta SL3 de um atleta SL4 tem a ver com a capacidade que tem de movimento lateral, porque a partir de SL4 todos os atletas jogam com o campo normal de badminton, enquanto que nas classes de cadeiras de rodas e na classe de SL3 eles jogam com metade do campo, portanto com um campo mais reduzido e que não existe tanto movimento lateral. Depois temos também a classe SU5, que vem de standing upper, ou seja, quer dizer que a deficiência motora acontece ao nível dos membros superiores, e depois temos a classe SH6, que,
que é para os atletas de estatura baixa, portanto, os casos do nanismo. Portanto, só para enquadramento, neste momento, os dois atletas que temos classificados, a Beatriz enquadra-se na classe de TSU5 e o Diogo Daniel na classe de TSL4, e os restantes atletas que neste momento temos em observação e à espera de classificação, também serão integrados em alguma destas classes, dos SL3 ao SU5. Não temos ainda neste momento atletas que possam integrar a categoria a classe do nanismo, nem as categorias de cadeira de rodas. No caso da cadeira de rodas, pelo que sei, há uma ligeira adaptação em termos de dimensões do terreno de jogo, não é? Exatamente, portanto, não sei o quão familiarizados as pessoas que nos estão a ver estão com o campo de badminton, mas o campo de cadeira de rodas é metade do campo de badminton, ou seja, não exige nenhuma marcação adicional, aproveita-se das marcações que já acontecem no campo de badminton, o que é uma vantagem em termos de divulgação da modalidade, porque seria sempre mais complicado se envolvesse uma logística muito diferente daquela que a modalidade habitualmente usa, e nós entendemos que isso vai ser importante numa fase de divulgação e no futuro até numa fase de captação junto das escolas e do desporto escolar, tentando chegar também a atletas mais novos, mas as classes de cadeira de rodas jogam em metade do campo, portanto tem uma área mais reduzida, e uma ou outra regra mais específica do facto de serem cadeira de rodas. Tirando isso, jogo exatamente com as mesmas regras de jogo que as outras classes e com o badminton não adaptado. Muito bem, regressamos à paracanoagem com o Floriano. Dizer, entretanto, que quem nos acompanha em casa poderá deixar as suas perguntas, questões, observações, serão aqui partilhadas com o nosso painel de convidados, e nesse mesmo sentido temos já aqui uma primeira pergunta da Carla Cardoso. Boa tarde a todos, diz a Carla. Quais foram as principais adaptações aos treinos devido à pandemia? Continuação de bom trabalho, e eu reencaminho a questão para o Floriano. Sim, as adaptações que nós tivemos que optar. A principal foi o Centro de Alto Rendimento em Montemor, ter fechado, e nós tivemos que ir para casa e adaptar os treinos. O que é que em casa nós podemos fazer? Basicamente, quase todos os atletas fizeram, que é mobilidade ou com simples elásticos que nós temos sempre connosco, fazer treino de reforço muscular. Há quem tenha um caiaque ergómetro, como o remo tem, os ergómetros, só que é da canoagem, caiaque de ergómetro. Basicamente foi isso, e foi tentar resguardar-se. Neste caso, eu também, tendo eu uma cadeira ainda de basquete, ainda consegui ir treinar sozinho, fazer umas corridas para a pista de tartan, que nós também aqui temos em Montemor. E entretanto, assim que o centro de alto rendimento abriu, voltámos a fazer água no plano de água na pista. Apesar da nossa modalidade ter muito ginásio envolvido, aí nós tive que improvisar um ginásio na garagem e fazer um ginásio com material do clube, e tive que improvisar isso dessa forma. Mas já de há um bom tempo para cá que já regressaram à pista, não é? À água. Basicamente tivemos o mês de março e aí, primeira, segunda semana de abril, sem poder remar. Na pista. Na pista. Sim. Ok. Agora aproveito só para te colocar mais uma questão. Tu, entretanto, como referiste há pouco, tiveste já várias experiências internacionais, campeonatos do mundo, da Europa, taças do mundo. E agora que já serás um bom conhecedor do panorama internacional da paracanoagem, pelo menos no que se refere à tua classe, KL1, como classificas o nível competitivo dos paracanoístas com quem costumas medir forças? Existe muita competição? Existe muita competição, e Portugal, penso que eu dei um grande impulso à Federação
portuguesa de canoagem ter conseguido entrar no projeto paralímpico para melhorar as condições, porque comparando aos outros países, nomeadamente a Itália, a Inglaterra e a Austrália, estamos a falar que o desporto adaptado tem um staff e tem umas verbas e condições completamente diferentes que ainda que nós temos. E nós temos a tentar e tem-se vindo a melhorar bastante. Neste caso, no meu caso, por exemplo, eu além de... A minha vida não é isto, a minha vida é medidor orçamentista. O facto de ter que conjugar alto rendimento com o trabalho não é fácil. Porque mesmo aquilo que eu treino, eu faço cerca de 10 a 11 horas de treino por semana, nesta fase que agora estamos a iniciar, a nossa época, não é o suficiente para estar no topo. E depois existe outra situação. Em termos classificativos, a canoagem, eu vindo do basquete, que tinha um caderno de encargos, chamamos assim, completamente definido o que é que é, o que é que aquelas lesões conseguem fazer, fazer ou um amputado consegue produzir em termos de força e capacidade. Eu chegando à canoagem, existindo só três categorias, não perceber o porquê de estar uns atletas amputados numa classe e outro com a mesma lesão estar noutra classe. Fico um bocado a desejar, fiquei assim um bocado, e eu sinto-me revoltado nesse sentido. Por exemplo, sinto-me revoltado devido ao que aconteceu agora no Mundial em 2019. Um miúdo que entrou agora para a canoagem, que é húngaro, sendo que a pele e que supostamente só trabalhamos braços, ombros e braços, não, dificilmente ele consegue fazer movimento de tronco, rotação de tronco. E é nítido, e aí já fica um bocado aquém as classificações no KPL1. Porque, isto voltando atrás um pouco, a canoagem, existe duas modalidades na canoagem. O K, que é o caiaque, e o V, que é a vá, que é só para gaia de um lado, tem um flutuador lateral. E está a ser uma grande aposta para Tóquio, a ver, em termos de número de participantes. E ao qual eles, na V, estão a apostar mais em termos funcionais. A classificação é mais correta, está a ser mais justa na classificação na V do que no caiaque. Mas eu sinto-me um bocado injusto, e as classificações estão a evoluir na canoagem, mas ainda está... Para quem tem conhecimento do método do basquete e vem para a canoagem, fica muito aquém, fica revoltado. É um caminho que se faz caminhando, e certamente, caminhando. Yeah. E certamente já existiram muitas melhorias e continuarão a existir. Temos aqui mais uma questão que, por sinal, era dirigida para a modalidade de canoagem, mas já que temos aqui connosco uma classificadora internacional de basquete, mas com larga experiência na área, coloco esta questão a si, Regina, que responde naturalmente para a modalidade de basquete com a cadeira de rodas. Como se classificaria um atleta com uma lesão? Pergunta da Patrícia Alves. Como se classificaria um atleta com uma lesão cerebral que lhe provoca apenas espasticidade dos membros inferiores, mas que cognitivamente não tem qualquer afetação, nem a nível de membros inferiores? Bem, a pergunta deve estar um bocadinho, porque falas duas vezes dos membros inferiores. Calculo que na segunda parte seja sem afetação, sem afeção a nível dos membros superiores. Penso eu. Porque se diz primeiro que tem... Pronto, mas é assim, pronto, um bocadinho daquilo que estávamos a dizer. Este tipo de atleta, se tem um nível de espasticidade e que lhe afeta os membros inferiores, poderá ser elegível para jogar basquete em cadeira de rodas. Primeiro é preciso definir se essa espasticidade, se tem os critérios mínimos para poder jogar,
E no basquete em cadeira de rodas, por sinal, temos vários tipos destes atletas com a paralisia cerebral e que a parte cognitiva está sem problema nenhum, não têm problemas nenhums cognitivos, nem de socialização, nem nada. E são classificados e jogam a nível internacional e muitos deles com um excelente nível. Muitas vezes, depois a classificar este tipo de atletas, há sempre a dificuldade, e os treinadores andam sempre a tentar lutar pelos atletas, que nos dizem, então, mas ele depois fica cansado e ele depois perde qualidades, já não vai ser capaz de conseguir fazer isto ou aquilo. E a justificação é assim, todos os atletas, quando ficam cansados, perdem qualidades, tenham alguma incapacidade ou não. Não tem a ver uma coisa com a outra. Depois nós aí passamos um bocadinho a bola para o lado de lá. Vocês, como treinadores, é que têm que saber gerir o atleta. Saber se o atleta está a jogar, faz 3, 4 asneiras seguidas, e vocês já sabem que tem a ver com a parte do cansaço, que se calhar a espasticidade aumentou ou isso tudo, são vocês, treinadores, que o têm que tirar durante 2 minutos e voltar a pôr. Pronto, isto no basquete há esta possibilidade de substituir ou não. Na canoagem já é mais difícil, mas depois também cabe ao treinador gerir quais são as distâncias que o atleta pode percorrer, se calhar se pode puxar mais no início ou se pode puxar mais no fim, né? Isto depois são tudo coisas que têm que ser os treinadores a gerir e não têm propriamente a ver com a classificação. O que nós dizemos no basquete e o que nós tentamos, é assim, nós quando vamos classificar, e um bocadinho no basquete a filosofia é assim, eu vou classificar a função, não vou classificar a incapacidade. Nós temos um bocadinho a perspectiva de, ok, eu vou olhar para a parte positiva, o que é que o atleta consegue fazer com o tronco e com os braços, ok? E não, ah não, ele não consegue fazer isto ou não consegue fazer aquilo. Nós gostamos de ir um bocadinho mais de o que é que o atleta é capaz, ok? E o atleta, quando está a 100%, quando a cabeça está no sítio, é aquilo tudo que ele consegue fazer, então esta é a classe. Como o Floriano dizia, nós depois temos definidos as características de cada classe. E com estes atletas das lesões cerebrais, muitas vezes não é difícil por causa disto, porque os comportamentos mudam, porque depois se estão em situação de classificação, estão mais estressados, a espasticidade vai aumentar. Esta depois é a dificuldade e por isso nós no basquete gostamos muito de terminar a nossa classificação em competição. Porque em competição, e se for, pronto, o Floriano sendo atleta sabe isso melhor que ninguém, ok, eu se calhar se estou a treinar até posso pensar que está ali um classificador e que está a ponderar isto ou aquilo. Eu na competição já desliguei. Eu quero é dar o meu melhor ou eu quero é ganhar o jogo e então eu vou fazer tudo o que consigo. E nós temos a teoria que no basquete a melhor altura para classificar um jogador é numa final de um campeonato do mundo com uma diferença de um ponto no jogo. Aí ninguém se vai poupar a fazer nada e todos os atletas vão usar todas as capacidades que têm. Temos aqui mais uma pergunta, novamente da Carla Cardoso, dirigida à Regina. Todos os atletas são... Pergunta à Carla. Todos os atletas são observados pelo mesmo painel de classificadores? O painel também é constituído por diferentes profissionais? A nível internacional, nós temos painéis, são normalmente painel de classificadores, são 3 classificadores internacionais. Tentamos que todos os atletas da mesma equipa são observados pelo mesmo painel. Nós tentamos depois, pronto, um campeonato do mundo ou um campeonato da Europa, nunca vão só 3. Vão 4 ou 6, e então depois vamos jogando com as várias equipas, vamos fazendo vários painéis de 3, para que haja um feedback e que haja uma discussão diferente, nós achamos sempre que é benéfico. Mas a equipa é observada pelo mesmo painel de 3. Se houver dúvidas, se houver um pedido de uma reclassificação, isso tudo, poderá vir a ser observado pelos outros 3. E nós, no basquete em cadeira de rodas, temos ex-jogadores que são excelentes classificadores, dos melhores classificadores que eu já conheço, temos os fisioterapeutas, temos os médicos, temos na terapia ocupacional, temos da área da biomecânica, também nos aparecem alguns, temos ex-treinadores, não está tão focado na parte médica. Temos muitos, grande parte, a maioria são da área fisioterapeutas ou médicos de reabilitação, fisiatras, mas depois temos muitos ex-jogadores, o que é bom,
porque é uma perspectiva completamente diferente na classificação e é ótimo. Muito bem, nesta viagem entre modalidades, regressamos ao para-badminton. Diogo, já foi referido aqui que o Diogo Daniel e a Beatriz Monteiro são atletas muito jovens, mas que pela dedicação que têm demonstrado à modalidade, podem ainda construir uma carreira internacional muito interessante. Partindo talvez do que podemos esperar deles e também fazendo a ponto com o trabalho realizado pela Federação Portuguesa de Badminton neste âmbito, o que podemos perspectivar do para-badminton português no futuro? Bem, nós trabalhamos sempre com o objetivo de fazer melhor a cada dia que passa. Nós começámos com uma folha em branco e estamos agora a começar a construir algo mais substantivo no contexto do para-badminton. Tivemos a felicidade de podermos começar com dois atletas a ser classificados que são muito jovens e que já conseguiram resultados de destaque. A Beatriz já conseguiu uma medalha de bronze no Campeonato da Europa e nos últimos dois torneios que fizemos e que tivemos a oportunidade de competir na América do Sul, conseguiu uma medalha de prata e uma medalha de bronze. O Diogo já conseguiu também top 16 e top 12, quer em campeonatos da Europa, quer em campeonatos do mundo. Por isso, nós não, na minha opinião, não podíamos ter começado de melhor forma, portanto, pelo menos em termos de resultados. Mas, acima de tudo, atendendo ao facto de eles serem dois atletas muito jovens, a nossa principal preocupação, quer em trabalho com os atletas, quer em trabalhos com os clubes e treinadores também com quem os atletas trabalham, é essencialmente que eles continuem a desenvolver-se e a evoluir e a progredir de forma pedagogicamente correta, portanto, sem querermos acelerar o processo, precisamente para que eles possam não só confirmar o seu potencial, mas também assegurar que o fazem durante um período de tempo bastante, bastante longo. Ao fim de dois anos e meio da classificação deles, eles ainda são os atletas mais novos das respectivas classes. Portanto, tem havido outros atletas a ser classificados, mas que são com idades superiores. Portanto, nós temos, de facto, uma perspectiva de longo prazo em termos de resultados, que nos permite ser bastante, bastante otimista. A classe da Beatriz é uma classe com menos atletas, portanto, e ela já está entre as melhores do mundo. A classe do Diogo tem muitos atletas, é muito competitiva, mas ele está ali num nível que lhe permite, se continuar a evoluir, pensar em almejar o nível dos melhores atletas da sua categoria. E o facto de serem atletas muito novos permite-nos ver esses objetivos com bons olhos. Ajuda também que os atletas que para já temos sob observação e destacados para ser classificados, tirando um deles, são todos ainda atletas com idade inferior a 18 anos. Portanto, também por essa perspectiva, podemos estar otimistas quanto à obtenção de resultados no futuro, sendo que isso é obviamente uma preocupação, mas não é a nossa prioridade. Nós queremos essencialmente é que estes atletas possam competir o mais possível com atletas com características semelhantes, que eles possam sentir essa motivação e acho que isso foi a principal diferença para eles, foi perceber que há um mundo onde eles são atletas de excelência e que têm condições para continuar a sê-lo caso continuem a trabalhar. Além disso, permite-nos ter duas bandeiras, que são dois atletas muito novos e que vão continuar a ser durante muito tempo, o que em termos de divulgação da modalidade e de cativação de novos atletas é o melhor que nós, enquanto federação, poderíamos pedir. Muito bem, e um motivo de orgulho certamente para todos nós. Regressamos ao Floriano. Floriano, estás como muitos outros atletas portugueses na luta para conquistar um lugar nos Jogos Paralímpicos de Tóquio, agora em 2021. Em que ponto está o teu processo de qualificação? Como estão a decorrer os treinos nesta fase atípica? E quais são as competições que te esperam no futuro próximo? Sim, em termos internacionais, para os Jogos Olímpicos,
Paralímpicos, neste caso, estou numa posição do ranking. O ano passado havia 6 vagas e eu fiquei em 7º lugar. Portanto, se for por ranking, estou em primeiro. Agora, em termos competitivos, vai haver então em maio o segundo apuramento olímpico, na mesma pista, em Szeged, na Hungria. E é trabalhar com esta situação da pandemia, de estágios para fora do país ou mesmo para fora de Montemor, está a ser um bocado complicado e é um risco, porque é mesmo assim. Mas pronto, temos reorganizar e adaptar-nos à realidade que estamos a atravessar. É arregaçar as mangas e andar para a frente, que é mesmo. Foi fácil para ti manter a motivação em alta com esta notícia que abalou um bocadinho toda a comunidade esportiva do adiamento dos jogos? Sim, eu fiquei tendo... Nós trabalhamos 11 meses para uma prova, que a canoagem tem uma pré-época muito extensa para o Mundial ou para o Europeu. São sempre entre 5 a 6 meses. Levar um choque, como eu levei, para poder estar pronto para a segunda vaga, que era este ano, em maio. Depois de ter sido adiado, vai-se um bocado abaixo, que é mesmo, mas pronto. Fizemos um reset ao cérebro, que é mesmo assim, fizemos um tempo de pausa, antecipámos o tempo de pausa para começar a nova época, depois começámos aos poucos, depois, entretanto, a Federação Portuguesa de Canoagem fez as provas nacionais para haver campeonato nacional, realizou-se as provas, foi mais um motivo e motivação para podermos continuar a trabalhar. Entretanto, apareceu também a Taça do Mundo também na Hungria, que só foi o atleta, o Norberto Mourão, conseguiu uns excelentes resultados, pronto, e agora é trabalhar, o foco é para maio, a Taça do Mundo, neste caso é a Taça do Mundo, que será mundial para nós, para a canoagem, vai ser o tudo ou nada para Tóquio. Esperemos que as coisas corram pelo melhor, como certamente correrão. Infelizmente, estamos já mesmo no fim do nosso tempo, pedia a cada um de vós agora para nos deixarem uma curta mensagem final sobre aquilo que entenderem nesta grande temática que é a classificação desportiva na área motora, sobre quem sabe algo que tinha ficado por dizer ao longo desta conversa, começando pela Regina. Primeiro quero agradecer o convite, foi muito interessante, foi bom saber, pronto, também um bocadinho do para badminton a começar agora, parabéns, força nisso. Foi bom ver o Floriano, obrigada pelo elogio à classificação do basquete. Pronto, é uma coisa que me agrada muito, eu sempre pratico desporto e estudo e acho que as pessoas têm que continuar a ver, isto é, são atletas, é desporto e é competição. E eu acho que essa é a parte mais importante de tudo isto, do movimento paralímpico e do para desporto e é isso tudo, é assim, estamos a falar de atletas, ponto. Muito bem, obrigada. Uma mensagem sem dúvida relevante neste mundo do desporto para pessoas com deficiência. Passo a palavra agora ao Diogo Silva. Eu também queria agradecer o convite e também para parabenizar o CPP pela iniciativa. Portanto, tive a oportunidade também de acompanhar algumas dos webinars das semanas passadas e para alguém com menos andança neste contexto do desporto adaptado. Portanto, foi uma oportunidade para aprender um pouco e deixar também o convite a todos os interessados para experimentarem o badminton e o para-badminton em particular. É uma modalidade que pode ser praticada por atletas
com qualquer tipo de deficiência motora, estamos também preparados para receber atletas com surdez e atletas com deficiência intelectual, portanto é uma modalidade nesse aspecto bastante acessível para todos e caso estejam interessados ou queiram saber mais sobre o Parabadminton, podem sempre consultar a página da Federação Portuguesa de Badminton, quer o site ou as redes sociais, onde temos toda a informação disponível e disponível para todos os interessados. E obrigado mais uma vez. No site, complementarmente àquilo que o Diogo acabou de dizer, no site dos Paralímpicos, paralímpicos.pt, temos também um mapa de inclusão desportiva, onde qualquer um de nós poderá saber onde é possível praticar, em que clubes é possível praticar, todo o país e ilhas, cada uma das modalidades. Portanto, é só aceder a paralímpicos.pt no separador mapa de inclusão desportiva. Passo a palavra para terminar ao Floriano. Queria agradecer também pelo convite, para esta participação e deixar a mensagem que o desporto, neste momento, o desporto adaptado não está, como eu costumo dizer, para entreter, porque o desporto adaptado está muito, muito competitivo. Está tão alto ou igual ao desporto regular. Muito bem, Floriano. Chegamos então ao final. Agradecer em primeiro lugar ao nosso painel de convidados, Regina Costa, Diogo Silva, Floriano Jesus, obrigado por terem acedido ao nosso convite e por terem prestado esclarecimentos tão relevantes e tão interessantes a quem nos acompanhou. Este foi um ciclo de 7 webinars que hoje chega ao fim. Algumas horas de discussão sobre esta temática da classificação funcional esportiva. Todos os 7 webinars e todos os 7 episódios podem ser ainda consultados nas redes sociais dos Paralímpicos, Facebook, YouTube, especialmente. Temos ainda planeado em 2021 regressar com mais alguns episódios desta feita, particularmente sobre algumas modalidades e também, consequentemente, com mais alguns webinars a acompanhar neste mesmo sistema de um por semana. Até lá, deixo exatamente este conselho de verem ou reverem tudo aquilo que foi publicado nestas últimas 7 semanas. Agradecer também a todos os que nos acompanharam em casa. Muito obrigado e até uma próxima. Como é classificado o atleta com deficiência motora? Para poder competir, o atleta necessita que a sua capacidade física seja determinada através da avaliação da força, coordenação, flexibilidade, altura e o comprimento dos membros. Para tal, o atleta é avaliado através de um conjunto de exercícios pelo médico, fisioterapeuta e técnico desportivo. Após a avaliação, é atribuída ao atleta uma classe desportiva, que varia de acordo com o impacto que a sua limitação física tem na prática de uma determinada modalidade. Comprovada a deficiência motora e determinada a classe desportiva, o atleta fica elegível para competir no desporto paralímpico.